Fala, galera. Tô tocando piano, né, gente? Hoje a gente vai tocar as rodas do carro, né? Que é das casas lá já. Deixa eu só pegar aqui, ó. Essas daqui, bora ver, né? Aprenda, gente. Deixa o like, se inscreva no canal. É, ativa as notificações pra não perder notícias do canal, tá? Se tivesse da gente, eu tô... se minha avó tivesse da gente, eu tô com muito de cara, eu tô pra... Eu tô gravando muitos vídeos, por causa disso. Tá. Então vamos tirar aqui, então. A gente, você lembra da gente que eu tô com muito de cara, eu tô pra... É, eu vou fazer muitos vídeos pro canal. Aí se eu conversar muito, vai doer, depois eu não tô fazendo muitos vídeos. Mas vamos continuar aqui, né? Todo mundo tem que ser. Tá, vamos aqui, ó. Comenta aqui, gente. Qual que vocês querem contar com o canal, tá? Quer ver aí, tá? Se você não é inscrito. Então, vou tirar esses pneus, essas rodas aqui, então, né? Desculpa, a gente pode fazer vídeo ontem, tá? Porque também tava com um outro cara aqui. Opa, botou de casa. Pegar as rodas aqui também. Olha, gente, aqui, ó, cara. O carro pode até subir, mas não, a gente não quer subir. Pega lá. Trocar essas rodas mesmo, né? Meu Deus do céu. Vamos aqui, né, gente? Então, gente, tô quase abraçando aqui, né, gente? Pode ser que não saia mais vídeos, tá, no canal até melhorar. Mas vocês querem ver, tá, gente? Tu quer ver? Porque eu vou me forçar pra fazer umas coisas pra vocês, tá? Vocês querem ver? Porque assim você me ajuda e ajuda vocês também. Vocês gostam de backup, eu trago vídeo pra vocês. Então, se inscrever e ativar as notificações pra mim, é muito isso pro canal, tá? Vocês aí.
Foi colocando ele tanto. Já saiu, o meu ainda vai sair. Gente, eu fiz uma coisa, gente. Porque a picape tem só suspensão dianteira. Cadê a traseira? Eu sabe porque ela tá usando tra... Não, é a suspensão traseira, não é? Olha aqui, gente. Trocamos as rodas, né? Carro. E ó, só olha, gente, o vídeo de hoje tá aqui no meu canal, tá? Ative as indicações para mim antes do picape e de outro jogo. E é isso.